Fala galera do meu canal, falando Matheus Fernandes, estou chegando mais um vídeo para vocês galera. Vocês estão falando, o que vocês estão colocando fantasia, para quê? Hoje galera, nós vamos fazer tipo uma apresentação, mas hoje está aqui a Chiquinha, o Chaves, o Super Mario e eu na Casa de Papel. Não sei vocês, tá bom? Mas, e aqui tá o pirata. Mas galera, hoje nós vamos fazer, mano, nós vamos sair pra alegrar os pessoal hoje. Mas, bastante like nesse vídeo, nós sais, quinta-feira é feriado. Bastante like, mano, quinta-feira nós vamos sair na rua pra alegrar as criançadas, tá bom? Tá bom, galera? Agora, bora. Vai! Nós já estamos prontos. Chegamos aqui no McDonald's, mano, tá fechado. Mas aqui já tá funcionando o Derek, mano. Eu, o Fábio, a Cristina, o Pirata, o Mário, já vai dar a volta no Derek, mano. Pra animar os povos, né, Luciano? Tá animado aí na galera aí, beleza, galera? Nós vamos dar, vamos lá? Vamos animar lá, você que tá nos assistindo aí, pessoal. Não esqueça, né, Matheus? Dá o like. Dá o like, se inscreva, entendeu? E ativa o sininho para chegar a notificação para vocês aí, tá bom? Vamos, Matheus Fernandes, vamos dar uma volta aqui no McDonald's aqui. Nós estamos gravando aqui, agora são quase 1h da manhã, né? 1h da manhã agora? Isso. Vamos dar uma volta aqui no McDonald's. Ó, vai pra lá, ó. Galera, vai se inscrevendo no canal, deixando bastante like nesse vídeo, mano, pra nós fazer com as molecadas, mano. É, fazer as molecadas se alegrar. Pedi a carona ali, ó. Ó a carona! Vamos alegrar, mano. 1h da manhã, vamos alegrar todo mundo. É, 1h da manhã, galerinha. Vamos lá. Fica aqui, vamos ficar aqui. Vai vir mais gente. Vamos pegar o busão, vamos tentar pegar o busão aqui agora. Vamos pegar o busão. Vamos esperar todo mundo aqui, vamos esperar o busão, que ele pega o busão. Vai lá, vai lá. A polícia! A polícia! Da hora, rapaziada, todo mundo tá ali. Todo mundo ali, ó. A polícia que viu, polícia. Olha o pessoal aqui, ó. Beleza, galera? Aí, ó, saiu o Bruno, ó. Beleza? Não, tudo aí com nós, aí, galera. Vira pra lá, pra lá, pessoal. Aqui tá o Chaves, a Chiquinha. Tá todo mundo aqui, galera. Vamos pra lá. Até a viatura, mano. Até a viatura, nós cumprimentamos. É doido. Pera aí, motor. Aí vem pra nós, você sai da lua, tudo lá. Só pra dar um jab pra nós, aí no outro lá. Você não sai do outro. Valeu!
Deus, olha no meio da rua. Aí, ó. A Chiquinha aí, a Chiquinha. Vem, Chiquinha. Vamos, Chiquinha. A Chiquinha não, bisavora Chiquinha. A Chiquinha doida. Vem, Chiquinha. Vamos, Chiquinha. Vamos andando, Chiquinha. Vamos, vai, Chiquinho Chaves. Dá a mão pro Chaves, Chiquinha. Dá a mão pro Chaves. Tá fazendo mau sucesso, hein, Matheus? Vem pra cá, Matheus. Vem pra cá. Vai, vai. Mas não pode ficar na rua, não, mulher. Não pode ficar na rua. Rapaziada, mano, tá tanto que nesse vídeo, mano. Nós já saímos quinta-feira, que é feriado, pra alegrar as criançadas, mano. Acho que até uns 50, 150. Ô, Luciano, vai cair assim, ó. Iraci tá atrás. Iraci, vem. E aí, mano? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá no fio. E a vergonha que eu fiquei no. Peraí, não vai não, não vai. Vambora, vambora, vem, vem. Não, deu verde, não vai, não vai. Deu verde, cara. Hospital. Certo, maluquinho. Tá vendo tudo pra vocês, velho. Legal, mano, que da hora, hein. Pessoal, até a polícia cumprimentou nós, velho. Cumprimentou. É, rapaziada, vocês viram no vídeo, mano, que a polícia falou com nós hoje, mano. Deu até uma acelerada. Fica assim vocês, ó. Pulando. Sai daí do meio da rua, mano. Cuidado vocês aí na família. Mano, tá da hora. A Chiquinha aqui tá linda. Muito legal, muito legal. Você é vergonha, né? Você imagina, galerinha, do dia como que ia ser. Ia ser da hora, ó. Mano. Se tiver, fala aí, Matheus, 100 likes nesse vídeo. 100 likes nesse vídeo, mano. Nossa, vai de dia, vamos, né? Nós vamos de dia aqui, galera. Vamos lá, mais como foi carro, mano. Aí, mano. Ah, da hora, mano. Abusão. Fala, pessoal, tá deserto aqui porque já é 1h da manhã. É, tá deserto aqui, tem pouca gente, né, Matheus? Vai falando, Matheus. Uma hora da manhã, vai dar 2 horas. 1h da manhã, agora nós tá virando. Nós estamos de casa aí, ó. Entendeu? Buzine. Abusão aí, YouTube. Buzina aí. Só os loucos. Vai atravessar? Vai, eu vou ficar no ponto, sentado, quando passar na esquina. Melhor. Vai, vamos lá. Vai ser lá no YouTube, lá no canal. Olha aí. Vem, irmão. Vem, fica muito doido. Rapaziada, mano. É da hora, gente. 1h da manhã, velho. Se divertindo. Tamo aqui pra nós sair aí no canal. É, olha, vou falar pra vocês, né? Mano. Todo mundo buzinando. Isso que é 1h da manhã. Se fosse pelo menos de tarde, ia ser pior. Ia ser ó, melhor, quer dizer, né? Entendeu? Rapaziada, mano, compartilha meu canal, mano, pra me bater os 500 inscritos, mano, por favor, isso. Com seus amigos, seus parentes, mano. Também o link do canal do Leonardo tá aqui na descrição do meu vídeo, mano. Ah, agora rapaziada, tá enchendo. Mano, tem muita gente ligando. Vocês têm que fazer assim, ó. Faz assim, ó. Aqui no outro, ó. Faz assim, ó, pra cá, ó. Vai lá no meio da calçada. Vai, vai, vai. Aí, ó, tá bom. Aí, vai, vai. Então, tá bom. Aí, ó, essa era no canal do YouTube lá, beleza? Essa é no canal do YouTube lá. Tá bom.
Tá vendo aí, ó? Gente boa. Nós estamos alegrando aí, galerinha. Alegrando a madrugada deles aí, ó. Tá vendo? Isso é importante, tá vendo aí, ó? Nessa quarentena, mano, todo mundo precisa. Todo mundo precisa de uma alegria. Vou falar pra vocês também, galerinha. Tem muitas pessoas que não dá valor, entendeu? Mas aí, ó. Motor aqui do busão aqui, ó. Da linha aqui. Falou, vocês estão animando a galerinha na madrugada. É isso aí, não é? Tá certo, mano. Beleza, galera? Tem muito pessoal que é desumilde, mas... É. Nós tá alegrando o trabalho deles, que estão trabalhando, mano. É isso aí, galera. É, de McDonald's. Galera, muito da hora, velho. Então, vamos finalizar esse vídeo? Vamos lá finalizar esse vídeo? Então, pessoal, vamos lá mostrar. Olha lá, Matheus. Então, galera, já são 2 horas da manhã e agora nós vamos finalizar esse vídeo. Muitos motoristas de ônibus brincou conosco, muitos motoristas de carro brincou conosco, né? E até a polícia deu uma sirenada pra nós, mano. Mas eu vou pedir pra vocês, mano, uma meta de like, tá bom, galera? Pedir uma meta de like, que nós vamos comprar pirulito, comprar bala, distribuir para as crianças, tá bom? Vocês estão vendo que nós estamos de máscara, todos protegidos, a Chiquinha, o Pirata, o Super Mario, o Chaves, né, Chaves? Pula! Tem aí, isso. Então, galera. Então é isso aí, galera. Nós estamos aí, nós prometemos aqui, né, mas fizemos o desafio. Sim. Nós vamos vir de dia aqui para alegrar as criançadas, entendeu? Sim. E vai ter 150 likes. Só tem que bater like, tem que se inscrever, bater like no canal. Entendeu, galerinha? Já falei pra vocês, tanto faz, a gente vem aqui de madrugada, sim, desse frio que estamos gravando, pra poder vocês se assistir, claro, dar o like, se inscrever, ativar o sininho pra chegar pra vocês. Chegar pra vocês, a notificação pra vocês, entendeu, galera? Então é isso aí, nós vamos encerrar esse vídeo aí. E valeu, vamos falou. Até. Falou e fui!